Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Biden fez mais uma coisa horrenda no seu início de governo nos Estados Unidos. É algo que novamente nos alerta para que negociações com este país sempre serão passageiras, principalmente boas negociações. Biden rompeu com a aliança contra o aborto com o Brasil. Isso mesmo. Agora, as negociações contra o aborto, luta contra o aborto, unida ao governo norte-americano, está reduzida a zero. E muitas outras nações irão fazer isso decorrente aos seus novos líderes, principalmente com um viés globalista de cara. Os Estados Unidos é uma nação que não devemos esperar muita coisa. Acho que agora essas pessoas que idolatram os Estados Unidos, andam com bandeirinha para lá e para cá deste país, talvez abra a mente e veja qual é o pensamento real do americano. Um povo que luta pela liberdade acima de tudo. E qual seria essa liberdade? Nós vemos por aí. Para os estados americanos, é um apoiando legalização de drogas, outro dando armas até mesmo para marginais, não tendo o controle exato para o armamento. Veja bem que eu não sou contra dar arma para a população, para cada um ter seu porte de arma, porém nós vemos que muitos militantes não merecem ter armas, principalmente da Antifa, Pantera Negra, etc. Lá nos Estados Unidos, qualquer um pode ter, até mesmo que não presta. E nós vemos também essa luta pelo aborto, que é, digamos, que o país que mais legaliza o aborto. Até mesmo clínicas para isso lá tem. E se você vai lá lutar contra essa clínica, pedir para fechar, você vai ser preso. O que fizeram com tantos padres, freis, etc., que foram covardemente presos, dados como lixo, jogados no chão. Biden dá uma canetada absurda para que isso ocorra, além também do pior, que é o próprio aborto. Rezemos por esta nação e também espero que o pessoal abra o olho, porque nada de bom podemos esperar desta nação. Temos que lutar, buscar uma luta independente e com entidades sérias contra o aborto, pois de nada vai valer a pena travar acordo, canetadas com hereges, modernistas e também globalistas. Deus abençoe a todos, Maria sempre.